MC Kevin e MC Da Leste ambos nos deixaram muito cedo e com toda certeza deixaram uma multidão de fãs. Tu sabia que eles têm algumas semelhanças? Não? Então, deixa o gostei e bora pro vídeo. A primeira semelhança deles é que os dois já cantaram praticamente todas as vertentes do funk, além de terem algumas músicas com o mesmo nome. Um exemplo é a música Terapia. Os dois tiveram um clipe inédito lançado alguns dias depois de nos deixar, e os dois gravaram várias músicas antes de ir pro céu. Também nasceram no estado de São Paulo e nos deixaram na faixa etária de 20 anos. E para finalizar, os dois deixaram uma música se despedindo da família e fãs. Espero que tenham gostado dessas curiosidades e semelhanças. Peço seu gostei e tenho que agradecer a Joyce Ponciano, a nova membro do canal. Cheguei, mas tô saindo fora. Me chama as tops, vem, mas só se for agora. Gradando meus 40 graus. Eu quero um baile funk de 1.100. Vou levar aqui. Quero um baile funk.